manda agora um dado que serve como alerta. Somente neste ano de 2019, em cerca de 73 casos de medidas protetivas já foram instauradas na cidade. De acordo com o delegado da Polícia Civil Neri Zoroastro, a maioria delas por lesão corporal e também por ameaças. Sim, é uma média que sempre ocorre a todos os anos, né? As vítimas procuram a delegacia, nós providenciamos as medidas protetivas junto à justiça para da vara criminal de Mandaguari e são deferidas essas medidas aí. Então tem uma procura durante o ano e anos anteriores, não varia muito, não aumenta muito, não é? Poucas as diferenças. A maioria da motivação destes casos envolve o quê? Sempre envolve lesão corporal, ameaça. Geralmente é o marido que não aceita uma separação, então ele fica lá enciumado, principalmente quando a ex-esposa inicia um novo relacionamento, então aí acirra os ânimos e sempre essas vítimas procuram a delegacia e são preparadas essa medida protetiva junto à vara criminal. Delegado, se algum vizinho ou alguma pessoa próxima ver algum ato suspeito, pode estar ligando aqui na Polícia Civil de Mandaguari? Sim, a Polícia Civil, a Polícia Militar também, e também tem o Disque 100, onde que muitas dessas denúncias chegam até aqui na delegacia.